Edu! Pra ver se. Vini! Grande! Chavale, vem! Sim! Rodri! É puta madre! Assim sempre! Sempre! Vamos! Guarda, guarda! Cross! Aí, no! Guarda, guarda! Não te duele nada! Não te duele nada! Duele, duele! Duele! Ah, brate, brate! Brate, amazing! Ah, brate, brate! Mano, ele foi muito bem! Muito bem! Aqui, lá! Muy bien. Ay, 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 Amazing! Así.